Fitness Talks, um podcast de entrevistas com nomes importantes do cenário do fitness e do bem-estar nacional. Abordando temas diversos sobre o mercado, tendências do setor e tudo sobre treinos e atividade física em geral. O Fitness Talks é produzido pela Casa do Fitness e é oferecido pelas marcas LeForce, Speedo Fitness e Stark Training. Apresentado por Renato Gabas, Lilia Lemos, Fábio Custódio, Júlia Gabas e Leonardo Dix. Este episódio tem um oferecimento especial da Nutrata Suplementos Nutricionais. Bem-vindo ao Fitness Talk, o podcast que vai te guiar nessa busca de uma vida mais saudável, equilibrada e cheia de energia. Aqui nós acreditamos que uma vida com atividade física é a vida mais feliz. Por isso nós estamos aqui para fornecer informações de qualidade e inspiração contínua. Eu sou Alexandre Greco, 34 anos nesse mercado e hoje a gente vai conversar com uma pessoa muito especial, Douglas Valtrique, CEO da Next Fit. Ele tem o foco em marketing, vendas B2B, estratégia para negócios, graduado em engenharia da computação, mestrando na área de tecnologia e gestão, mentor de diversos projetos para startups como Acate, Fapesc, Incubadora SAT-SATC, Venture Hub, entre outros. Fundador também da Cúpula do Trovão, um dos maiores sites sobre animes e mangás do Brasil. Essa eu não sabia, que top. Ó, e recomendação de animes com preedição de nota. Apaixonado por tecnologia, vendas, marketing, soluções. Douglas, hoje nós vamos falar um pouco de softwares de gestão de academia. Mas antes disso, conta um pouquinho dessa tua história, que é uma bio, mas fala um pouco como... De onde tu veio para chegar hoje a ser um CEO de um dos softwares mais brilhantes do Brasil? Show de bola. Primeiramente, obrigado pelo convite, Grego. Sempre um prazer trabalhar contigo, bater um papo, muito legal. Sempre aprendo muito. Então, vamos lá. Essa parte de anime é meio que um hobby que eu tinha há muito tempo atrás. Ainda tenho, tá? Então, eu faço algumas coisas sobre isso. É mais hobby. Mas falando sobre a minha jornada, então. Eu dei bastante consultoria para academias nessa parte de marketing e vendas. Sim. Tá? E era... clássico, eu chegava na academia, uma das primeiras coisas que o gestor falava: Douglas, o sistema aqui não está funcionando bem, é complexo, é caro, falta isso, falta aquilo. Então todas essas consultorias que eu dava, aparecia esse problema, e tem aquela máxima de mercado, né? Onde tem gente reclamando, é porque tem problema. Sim. Se tem problema, a gente tem uma oportunidade. E aí eu fui fazer o dever de casa, estudar as soluções do mercado para ver o que estava faltando. E não é que as soluções do mercado eram ruins, muito pelo contrário. Sim, muito pelo contrário, sim. Tinham boas soluções. Mas faltava alguns recursos, faltava uma usabilidade, faltava uma interface intuitiva, faltava uma jornada específica para as pequenas e médias. Então faltava muita coisa para a gente ter o sistema do mercado. E essas suas observações... muito coerentes, veio quando tu já estava estudando, já tinha estudado tecnologia, software, startup. Que momento foi que tu, como consultor, enxergou isso, mas tu já tinha essas habilidades, já tinha essa visão da tecnologia? Então, eu já tinha empreendido antes, né? Com 16 anos eu comecei a empreender. Eu sou de família bem humilde mesmo, então colégio público, bairro de periferia, aquela clássica história. Então, com 16 anos eu abri meu primeiro negócio. Uau, muito focado em ganhar dinheiro. Esse primeiro negócio era para ganhar dinheiro e mudar de vida, né? Sim. Eu fiz uma grana muito boa nesse primeiro negócio, e nesse meu negócio eu aprendi sobre marketing e vendas, tá? E aí quando eu terminei esse negócio, eu vendi ele depois de um tempo, eu gostava muito do segmento fitness, era algo que eu estudava muito, e aí eu dei consultoria para uma academia de um amigo, que me recomendou para outro, que me recomendou para outro, que me recomendou para outro. Quando eu fui ver, já fazia 5 anos que eu estava atendendo praticamente só academia, e entendendo muito mais o mercado. Então eu comecei a entender a dor deles na gestão, em lidar com pessoa, em fidelizar aluno, em fazer uma campanha de marketing, a fazer uma venda. Então eu acabei virando um expert no mercado, ajudando esses caras a faturarem mais. Só que eu sabia que tudo que eu podia fazer era limitado, porque eu precisava de tecnologia. Sim. A tecnologia era um catalisador dos negócios de sucesso. Show. Você não acha, Grego? Qualquer negócio bem sucedido que você for hoje, você vai... você vai perceber a tecnologia. Eu tava falando isso hoje na minha palestra ali da Irsa. Aqui tem em São Paulo também o tal do Madeiro, né? Hamburgueria. Eu como hambúrguer Madeiro praticamente toda semana. Minha esposa adora, assim, minha quase esposa, na verdade, ela adora. E a gente nunca recebeu um lanche errado. Por quê? Porque eu clico no tablet deles lá, eu escolho. Chega no software deles, imprime exatamente o que sai. Tecnologia. Agora você vai na lanchonete da esquina, que tá tudo certo, ela é boa também,
quantas vezes eles erraram o teu pedido. Sim. O garçom erra, o cara, o chapeiro ouve errado. Sim. Entendeu? E aí eu tô dando um exemplo do ramo de culinária, até para sair um pouco daquele mundo do fitness, né? Porque às vezes a gente fica olhando muito para dentro. Muito, muito. Nós vamos após uma pergunta sobre isso. A gente fica olhando muito para dentro, então eu tô dando exemplo de fora. Eu poderia dar 20 exemplos diferentes de como a tecnologia ela é presente nesses negócios de sucesso. A gente veio para resolver esse problema. Sensacional. Trazendo já para... Dando um salto, né? Da época do início, nós vamos ver um pouco do crescimento, mas tu veio hoje aqui também como um empreendedor para dar dicas para empreendedores. Principalmente turno de academia, gestão de academia, aquele jovem que está saindo da faculdade e o cara começou a dar aula, mas eu quero ir para gestão, eu quero ir para o marketing, eu também gosto de tecnologia. A pergunta é o seguinte, né? Qual a tua visão que um gestor de academia ou um aspirante a ser um gerente precisa ter dentro de um software sobre os dados, para onde que ele tem que olhar? Pelo menos um ou dois dados que tem que ter, tem que ser fácil acesso, e eu tenho que ter depois que ações, né? O que, que eu vou fazer com esses indicadores? Quais seriam para ti indicadores básicos e que fossem assim, imprescindíveis para a gente da academia ter na mão para promover alguma ação? Legal, dois indicadores indispensáveis. Renovação. Você tem que monitorar a tua renovação e, digo mais, segmentar por instrutores. Porque instrutor A pode estar fazendo um trabalho excepcional, instrutor B deixando a desejar e a tua média fica baixa. Então você tem que segmentar por coach, por instrutor, até para conseguir fazer a tal da estratégia que você falou, né? A gente olha para o número, renovação não está boa. Vamos criar uma estratégia em cima dela. Às vezes é pontualmente em cima de um instrutor específico. E aí você vai estudar a fundo, vai ver que ele está com uma linguagem não adequada, você vai ver que ele não está com bom conhecimento de treinamento técnico, que ele não tem muita parcimônia para lidar com as situações do dia a dia. Então, renovação tem que olhar semanalmente e fazer um fechamento mensal comparando com os meses anteriores. Renovação. O outro é a tua adesão, né? A tua máquina de marketing e vendas, ela está crescendo mês a mês? Então você tem que olhar. Eu vejo muito gestor, coloca outdoor, paga publicidade. E aí você pergunta para ele, tá, fulano, me diz uma coisa, quantos clientes veio do outdoor? Quantos clientes veio da mídia paga lá do R$1.000 que você colocou muito no bom, Google? E ele não bom. Sabe. Incrível. E aí você não sabe nem onde colocar mais energia. Sim, você vai, sim. Você vai trabalhar no achismo. Periga até te atrasar no teu negócio. Até é um chute no, um tiro no pé, né? Eu já tive cliente, Greco, que investia R$4.500 por mês. Antigamente não era meta, tá? Era o Facebook Ads. Agora mudou. Que é basicamente anúncio de Instagram e Facebook. R$4.500 e ele não colocava 20 alunos pra dentro por mês naquilo. O custo dele tava muito alto. Mas por quê? Depois a gente foi entender. Eu dei uma olhada, eu vi que tava mal configurada conta e etc. Mas perceba, se ele tivesse olhado a adesão de alunos dele segmentado por canal, ficaria notório que estava desproporcional. R$4.500 para só para te traduzir, talvez algumas pessoas não sabem o que é segmentado por canal. Beleza. A gente, no marketing, a gente tem basicamente 19 canais, tá? E tem um livro que fala só sobre isso, que Nossa. Se chama Tração, tá? Tem muitos que as pessoas nem imaginam. Existem 19 canais principais, tá? Inclusive, recomendo esse livro para quem quer entrar um pouco mais no mundo do marketing. E um dos canais de marketing é o tal do social media. Tá? O que, que é o social media? É quando você faz um anúncio numa mídia social, num aplicativo, tipo um Instagram, um WhatsApp, etc. Então, o social media, o Instagram é um canal. O outdoor, ele também é um canal. Ele é um canal que a gente chama de offline impresso. Ele é outro tipo de canal. O que nós estamos fazendo agora aqui, um podcast, é outro tipo de canal. Entendeu? Então, qualquer lugar que você consegue se comunicar, teoricamente, ele é um tipo de canal. Ótimo, eu quero agora ligar a inteligência de um software. Nós temos 16 canais de marketing para a gente poder usufruir deles, e óbvio que talvez de onde está saindo realmente aquela pessoa que chega e manda um WhatsApp, ou chega no balcão, ou faz um telefonema. E isso, quando a gente consegue, vamos dizer, mensurar ou saber pela questão da atração, eu queria te perguntar assim, temos pessoas hoje preparadas para uma análise, ou quando, por exemplo, a Next Fit, que é a tua empresa,
né? Ela consegue também treinar, ela consegue ter um suporte, porque eu me ponho no lugar do dono. Pô, entendi tudo que o Douglas está falando, faz muito sentido. Eu não vou fazer isso, porque eu tenho outras coisas para fazer, porém eu vou ter que preparar alguém. Eu não vou te dar, talvez, o meu líder técnico, porque só tirar o foco. Mas eu vou pegar, talvez, o meu gerente, ou a gerente de vendas, se ela for esperta para isso. Só que eu vou dizer, onde que eu vou preparar essa turma? Antes de responder essa, deixa eu dar uma contextualizada, Greco. Tem um livro muito bacana chamado Pensamento Rápido e Lento, do Daniel Kahneman. Inclusive, ele ganhou um prêmio Nobel por causa disso, tá? Uau. E ele fala que a gente tem dois tipos de pensamento, nível 1 e nível 2. O nível 1 é aquele pensamento que ele fala que está na área reptiliana do nosso cérebro. E aqui a gente começa a fazer decisões que a gente acha que é lógica, tipo essa. É o cara que fala, eu não vou focar na análise de dado. E ele acha que ele está sendo inteligente, porque eu tenho que priorizar X, Y, Z. Mas perceba, o que é mais prioridade num negócio do que colocá-lo no pra dentro e manter quem você já tem? Nossa, não tem nada. Não tem. E isso é a tal pensamento de nível 1 dominando as ações dele. E aí o cara acaba não tendo essa atividade, essa estratégia, acaba não alavancando seu negócio. E é natural do ser humano não querer colocar o pensamento pro nível 2. Por quê? Porque é mais cansativo. Sim. Exige mais energia, exige mais estudo. Então perceba, como empreendedor, inclusive isso está no código de cultura da NextFit, um dos nossos códigos de cultura é prefira fazer o certo do que o fácil. Prefira fazer o certo do que o fácil. Que esse fácil é dar essa desculpinha, essa dissonância cognitiva de falar, não, vou fazer isso aqui agora, não, porque eu tenho XPTO para resolver. E aí deixa, porque é um vale de incerteza lidar com tudo isso. Legal. Tu acha que eu gosto de ficar olhando 500 números todo dia? A gente tem várias dashboards de business intelligence lá, dado em cima disso. Tu acha que eu gosto de fazer aquilo? Não, mas é necessário. Então eu falo pro meu cérebro, sai do nível 1. Vamos ter o pensamento do tipo nível 2. Top. Então eu acho que o primeiro passo do empreendedor é entender se o cérebro dele tá boicotando ele, se ele realmente está fazendo isso de forma lógica ou ele acha que está fazendo de uma forma lógica. Entendi. E aí o negócio funciona. Sensacional. Se você está ouvindo, está assistindo esse podcast, eu recomendo voltar um pouco e degustar mais.
pega essa coisa, né, que tu vive nesse mundo, tu tem aí milhares de donos de academia, como é que tu enxerga assim a evolução da mente do dono da academia para entender que retenção tem a ver com tecnologia? Muito bom, Greco. Eu costumo falar muito que tecnologia é meio e não fim. Ela veio para te apoiar a fazer um trabalho ainda melhor e ter resultados que manualmente você não conseguiria ter. Então ela vem... Então, beleza, cara, você consegue fazer 10 conteúdos pro seu Instagram para captar mais alunos numa semana? Você consegue, às vezes. Você vai deixar de fazer X e tudo, mas sim, você consegue. Agora o ChatGPT faz isso para você em 2 horas e muito melhor. Ponto. O Next, você, teu instrutor consegue gerar treino na mão, bonitinho? Consegue, sempre fez. Mas, poxa, se eu tenho uma inteligência artificial que vai gerar pra ele, e ele só precisa dar uma confirmada, ver se tá tudo ok, e dar o carimbo de segurança dele, por que não utilizar? Então, o que eu acredito, sim, é até um caso engraçado. Você lembra da Kodak, Greco? Sim. Sabe quantos funcionários tinha a Kodak? Mais de 100 mil funcionários. Mais de 100 mil funcionários, hoje ela tem 0. Para o pessoal mais novo aí que não conhece a Kodak, era de reveladora de filme. Ela teve a oportunidade de lançar a câmera digital e celular também, mas ela não fez. E aí, qual que é o fio da meada? Ela não utilizou a tecnologia, não inovou, e aí o mercado atropelou. Nossa. E eu podia citar outros, a Blockbuster. A Blockbuster recebeu uma proposta para comprar a Netflix por preço de balela, se eu não me engano era 10 milhões na época. Para eles era custo de balada. Sim. Não fez. E hoje não existe mais Blockbuster e a Netflix é o maior streaming do mundo. Tendo isso dito, Greco, eu acredito que a tecnologia não é nem a questão se eu quero ou não utilizar. A questão é, se eu vou esperar a água bater na bunda, como a gente fala aí, eu vou esperar, ou eu vou sair na frente, já vou começar a inovar ela, mas sempre com aquela mentalidade. A tecnologia é uma parte disso. Você tem que ter o conteúdo, você tem que ter o conhecimento, o fundamento. Tecnologia sozinho não faz milagre. Cara, se você quer contratar o Nextfit achando que você vai faturar mais do dia pra noite, não contrata. Agora, se você tá fazendo dever de casa, quer estudar sobre fidelização, sobre marketing, sobre vendas, inclusive a gente gera muito conteúdo, conteúdo. O nosso canal no YouTube, ele é o maior do Brasil em número de visualizações, mais de 1 milhão. Gerando conteúdo sobre fidelização, marketing, vendas e etc. Então a gente tá dando conteúdo também pra apoiar esse dono de negócio para ele subir, porque a gente sabe que só o sistema sozinho não faz milagre, tem que ser os dois juntos. E aí é por isso aí que a gente vem crescendo e é o que mais cresce no Brasil há 2 anos. Porque tem esse mindset de tecnologia é meio e não fim, vem o conteúdo, os dois juntos a gente chega lá. Agora eu vou rolar uma bola aqui, o Douglas bater e fazer o gol, porque é uma coisa que eu acho que é a base do coração de qualquer negócio, que se chama cultura. E eu estou um pouco aí junto com a Next Fit e eu estou admirado de ver a cultura que tem. Eu queria que tu explicasse, até para mim entender mais, como é a cultura da Next Fit, para que os donos de academia entendam que isso, todo negócio que tem o seu valor e que tem a questão de exponencial, ele tem uma cultura forte. Qual é a cultura da empresa Next Fit? Boa, excelente pergunta, Greco. Deixa eu dar um dado pro pessoal que tá ouvindo a gente. Hoje a Netflix tem mais de 100 colaboradores, ok? No mês passado, a gente perdeu 0 colaboradores. Ou seja, tem um termo que a gente chama de turnover. Né? Que é quantos clientes, quantos colaboradores você perde por mês. A média de uma empresa desse tamanho é de 10 até uns 13%. 10, 15%. Ou seja, o cara com 100 colaboradores teria que perder uns 10, 7 ali por mês, normal, em média. Isso é um seria normal, padrão. A gente perdeu 0. Tá? E essa é a nossa média. A nossa média geralmente é bem abaixo do mercado. Por quê? Porque a Next Fit é maravilhosa? Não, de forma alguma. A gente tem um monte de problema, um monte de defeito, tá? De forma alguma. Mas é o tal do alinhamento cultural. A gente documentou 8 pilares do nosso código de cultura. Isso, na verdade, a gente começou com 5, foi amadurecendo, porque a cultura ela é viva, né? A gente tem que revisar ela. Peraí, repete essa frase aí. A cultura ela é viva. Peraí, tem gente que nem tem cultura. E quando tu fala que a cultura ela tem que ser transformada, ela, já é outro nível. Né, ela precisa ser vibrante, né, ela precisa ser renovada. Sensacional. Qual é o... Eu vou atropelar, termina aí que depois eu falo. Tá. E aí, no final do dia, esse é aquela máxima do combinado não sai caro. Então, se eu tenho clareza do que eu quero aqui dentro da minha equipe, os fundamentos, os princípios, os valores, eu vou buscar gente no mercado com esse princípio, com esse valor. Independente se tem experiência ou não, às vezes a pessoa vai se desenvolver aqui dentro. Sim. Esse é o fio da meada. Então, eu busco pessoas que têm um fit cultural com a gente. E aí, quando ele entra, Greco, é mágico, porque ele acha que ele tá na Disney.
Mas ele não tá na Disney. Ele não tá. É só que ele achou um lugar que tem fit cultural com ele. Sim, sim, que tem uma identidade. Vou te dar esse exemplo do fazer o fácil não é certo, né? A gente tem um time de CS ali, ó. Greco, fantástico. A galera... Explica o que é CS pra gente começar. Boa. É o time de sucesso do cliente. Tá? Boa. O time é um time que ele fica só olhando pro cliente. Cara, o que, que tem que melhorar? É, vamos corrigir essa configuração. Vamos fazer esse treinamento aqui. Vamos dar esse suporte. É a galera que realmente pega na mão do cliente e caminha com ele. Tá? A gente tem só nesse setor, a gente tem umas 40 e poucas pessoas. Tendo isso dito, um dos pilares do nosso código de cultura é que até eu comentei antes, né? Preferir fazer o certo e não o fácil. E aí, às vezes, o cliente vem e faz uma pergunta que ele poderia responder em duas, três linhas, mas ele não. Eu quero não deixar margem nenhuma. E ele vai lá e manda um puta textão. Ou ele liga pro cliente. Eu tenho vezes que eu tenho que mandar embora meus colaboradores, Greg. Eu falei, não, cara. Chega, que essa aqui tá muita treta hoje, pede desculpa pro cliente, amanhã a gente continua conversando, porque essa é uma bronca muito grande, sim. Senão o pessoal fica lá. Perfeito. Nós estamos indo pro final, eu queria fazer mais uma perguntinha rápida e tu já vai fazer uma frase, uma fala de motivação para os donos de academia nessa mudança de mercado. Nós estamos num ano muito bom e eu quero que tenha uma motivada para que eles entendam que tecnologia não é um bicho de sete cabeças, que é um braço direito, tá? Então hoje pro Douglas aí, como ele vê esse futuro próximo, vamos dizer até final de 2024, e dar uma motivação para os donos de academia, o gerente, aquele professor que está saindo da faculdade, diz, cara, eu quero ir para a gestão, eu quero ir para a tecnologia. Diz o que tu vê de um futuro próximo e uma motivação para a galera. Boa. Eu gosto muito de uma frase de um grande autor chamado, que você gosta também, que é o Paulo Vieira. Sim. E ele fala muito que a gente tem que primeiro ser para depois ter. Então, eu provoco a reflexão. Você já é um empreendedor? Na empresa que você está hoje, você já é um empreendedor ali dentro? Uau. É sobre isso. Você está pegando problemas além da sua alçada para resolver? Na sua faculdade, você é o cara que toma frente, que faz o melhor trabalho possível? Ah, mas é um ponto. Não, você tem que dar o teu melhor. Então, primeiro você seja um grande empreendedor, intraempreendedor de sucesso. Seja um grande profissional de educação física mesmo, um personal. Seja incrível no que você faz. É, adote esse mindset de fazer tudo com excelência. E aí, você já tem metade. Greco, o pessoal reclama de competição hoje em dia, mas é só fazer o simples bem feito. Perfeito. As pessoas pecam no simples bem feito. Muito bom, muito bom. E a motivação para nós finalizar, muito bom nosso papo aqui. Eu não sei se vai bem motivar essa frase, mas ela vai provocar. Ótimo. Eu gosto muito de uma frase do Winston Churchill, que ele fala o seguinte: os problemas da vitória, eles são mais agradáveis que os problemas da derrota. Mas não são menos difíceis. Nossa. Eles não são menos difíceis. Ou seja, você vai ter problema de qualquer jeito, cara. Ou vai ser pra contar os boletins no final do mês. Sim. Ou o teu problema vai ser chegar à noite e ter que ler um livro do Paulo Vieira para aprender como lidar com a finança da sua academia. Show. Ou ter que ler um livro sobre sucesso do cliente para aprender a aumentar a sua fidelização. Eu escolho o problema do sucesso. Eu também. Obrigado, Douglas. Sensacional. Mais um Fitness Talk aqui com o Douglas, CEO da Next Fit. E você aproveite aí, né? Qualquer dúvida, deixa aí o Instagram para o pessoal ter mais esse conteúdo. Qual é o Instagram? Pessoal, @NextFitSistema. A gente gera conteúdo semanalmente. Tem um canal no YouTube também, Next Fit Sistema, que eu comentei anteriormente. Tem mais de 1 milhão de views aí. Muito conteúdo bacana. E quem quiser conhecer aí a Next Fit também, nextfit.com.br, é o sistema que mais cresce no Brasil, com mais de 5 mil clientes. Deus abençoe. Sensacional. Um abraço. Valeu, Diego. Você ouviu mais um episódio do Fitness Talks, um oferecimento das marcas LeForce, Speedo Fitness e Stark Training. Para mais episódios, siga-nos no YouTube e no seu agregador de podcast preferido. E no Instagram, @casadofitness.